Continuando aqui então, pessoal, nosso curso de HTML mais CSS para programadores iniciantes, beleza? Essa é a introdução da parte 18, trabalhando com iframes. Pessoal, o conceito de iframes é bem simples, é semelhante lá ao uso de frames, certo? Então, nessa introdução aqui, ó, vamos entender mais ou menos o que que é a ideia do uso do iframe, tá, pessoal? Então, o iframe, ele é uma região na página que permite que a gente adicione conteúdos, certo? Esse conteúdo, o que que é? Pode ser uma página HTML, pode ser um vídeo, pode ser um áudio, pode ser uma imagem ou qualquer outro tipo de arquivo que seja compatível com a ideia. Por exemplo, um arquivo de e-book, um PDF, um arquivo de podcast e por aí vai. Tranquilo? Então é isso, o iframe é uma região que você carrega coisas dentro dela, parecido com o frame, tá? Iframes podem ser dimensionados e também posicionados, além do valor padrão. Então, o valor padrão de um iframe é 350 pixels por 150. O frame você tem que criar um esqueletinho, né? E já definir ali o tamanho dele, né? O layout. O iframe, você apenas declara ele já tem um tamanho padrão, que é 350 por 150 pixels, certo? Mas a gente pode mudar isso de acordo com a nossa necessidade, tranquilo? Iframes podem ser colocados dentro de divs, que também é uma região que aceita conteúdo dentro dela. A ideia é o seguinte, ó, eu posso colocar meu iframe onde eu quiser e eu posso colocar minha div onde eu quiser. Mas em alguns casos, você tem coisas que não é para ficar dentro do iframe, mas é para ficar dentro de uma div. E que é uma divisão, né? Mas essa div ela precisa de um iframe lá dentro dela conforme o layout. Então, nesse caso, é melhor usar div e pôr um iframe lá dentro. Certo, pessoal? O iframe, ele é compatível com HTML5 e com o modo responsivo de layout, né? Mas ó, cuidado com isso daí, não abusa muito não, porque de repente a ideia do layout que é para ser simples pode ficar complexo e ficar ruim. Então o iframe foi desenvolvido pensado nisso daí, para ser compatível com esses modos, já que o frame não é compatível com HTML5 modo responsivo, né? Tá? O iframe ele já autoajusta quando você visualiza uma página em um tablet ou celular, por exemplo, né? Certo? Mas cuidado aí na parte do design, certo, pessoal? Senão pode até estragar a ideia. O iframe, assim como o frame, ele pode ter nome, né? Para nomes alvos, né? Para ser usado na chamada de links, certo? A gente vai ter essa aula aí, vamos ver como que é bem tranquilo. E evitar também o uso de muitos iframes, né? Porque aquela ideia é para não virar uma confusão lá, certo? Então vamos no bom senso, tá, pessoal? E o iframe também suporta atributos globais e atributos de evento, quando você estiver mexendo aí, tipo, com programação também, né? Mais avançada no caso, certo? Vamos dar uma olhadinha aqui em algumas formas de declaração básica do iframe, né? O iframe é simples. O iframe ele é uma tag que ele requer fechamento. Então é iframe barra iframe, tá, pessoal? Não pode esquecer. Então é iframe src e o arquivo que você vai carregar para dentro dele, tá? Pode ser uma página, pode ser um vídeo, pode ser um áudio, pode ser uma imagem, tranquilo? Então é isso, ó. Isso aí é a declaração mínima. Nesse caso, como eu não dei tamanho para ele vai ter 350 por 150 pixels, né? Entendi. Posso fazer a forma de baixo e ainda colocar um aviso lá para a pessoa, informando que o navegador dela não suporta iframe, caso ele não suporte, né? Os navegadores atuais todos suportam iframe, tá, pessoal? Todos. Belezinha? Outra forma lá embaixo também. E a ideia de mostrar um aviso para a pessoa, né, que o navegador dela não suporta iframe, e eu coloco lá um alerta em texto e de repente uma imagem lá informando, tá? Beleza? Então isso aí é uma declaração simples.
que mais que a gente pode fazer aqui então? Ó, que interessante. Eu sei que o meu iframe tem 350 por 150 de tamanho, mas eu preciso carregar nele um conteúdo que eu preciso de 640 por 480. Então eu preciso redimensionar o meu iframe, que é essa região que está na minha página. Eu vou trazer um conteúdo dela para dentro e eu preciso daquele tamanho ali. Então o que que eu faço? Eu vou usar o width, que é largura, e height, que é altura, né? Então, ó, width 640 por height 600, 480, né? Então, isso daí cria na minha página uma região de 640 por 480. Muito legal. E aí, o conteúdo compatível já sabe, é qualquer coisa que dá certo ali dentro, né? Legal. Outra forma também é chamar direto ali e já colocar um nome. Então, ó. iframe, src, conteúdo compatível, aí dei um nome para ele. Eu chamei esse iframe aí de meu iframe. Então, quando eu estiver criando um link que vai apontar para o meu iframe, ele vai carregar nessa região. Muito bem, muito bem. Outro exemplo, olha que interessante. Eu quero carregar um conteúdo remoto. Nesse caso, eu vou carregar um vídeo. Iframe, src e o endereço, nesse caso é um vídeo lá do YouTube, né? Então, o endereço completo para chegar naquele vídeo lá, ó. Pode funcionar? Pode não funcionar? Pode também. Pode acontecer, tá, gente, de alguns vídeos serem carregados e outros não. É estranho isso, mas acontece. Então, para solucionar esse problema aí, ó, o YouTube, quando você clicar com o botão direito em cima de um vídeo, observa lá, tem a opção de incorporar o código, né? Então, isso aí chama de a gente chama de embed, né? Então, olha que interessante. O YouTube vai te dar esse bloco de código aí, ó, né? Ou seja, não esse, né? Um código, um bloco semelhante a esse daí, né? E aí é só você copiar e colar. Isso aí funciona dentro de iframe, caso a primeira opção lá não funcione, tá, pessoal? Aí você usa essa opção que tá tudo certo, belezinha? Lembrando que esse código quem vai te dar é o YouTube, beleza? Não, você não precisa se preocupar com ele, a não ser que você vai fazer uma customização nesse código aí, certo? Tranquilo, pessoal. Então isso aí, ó, a introdução aí da ideia do iframe. Então é isso, pessoal. Essa aula é só isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado e muito obrigado por assistirem. Esse curso é um patrocínio do livro Administrador de Sistemas Linux 1 e 2, um dos melhores livros para se aprender Linux disponível no Amazon. Aproveite hoje mesmo e garanta seu exemplar pelo melhor custo-benefício. Você também pode fazer um Pix de qualquer valor para ajudar o autor e o desenvolvimento desse curso. Muito obrigado!